na prática, o que é que o diretor de segurança faz num jogo, que é desde receber delegado, árbitros, equipas em condições de segurança, receber e no fundo, desde que começa, desde a abertura de portas, toda a responsabilidade de segurança de todos os adeptos que vão ao estádio, desde que entram, desde que estão lá dentro, até que saem, fazer com que toda a gente se sinta bem e em segurança dentro do estádio. As funções de diretor de segurança são muito importantes para este grupo, para a pós-graduação, porque às vezes as coisas acontecem nos estádios, mas há pessoas que trabalham para que as coisas corram bem e que se preocupam com isso, não é? A nível de segurança de um jogo. Bem, hoje a tentativa foi dizer aquilo que é a estrutura do futebol, aquilo que é a organização do jogo, desde o primeiro início, ou seja, desde aquilo que nós começamos a fazer 3, 4 dias antes, até ao momento do fim do jogo. E também na sequência daquilo que tem sido a Liga nestes últimos anos e do crescimento do que tem acontecido. Não sabia bem o que é que iria vir cá apresentar, o que é que me lembrei de dar a conhecer primeiro o Nuno, às pessoas que estavam cá, explicá-los o que foi a minha fase inicial, o que foi entrar no como treinador principal e quais foram as dificuldades que eu senti na gestão, dos vários recursos, na organização que havia no clube e aquilo que eu pretendia mudar, que eu achava que era essencial mudar. Foi isso que passei às pessoas cá presentes. Depois falei também um pouco sobre o meu microciclo tipo. Costumo fazer, a minha organização costumo ter para os jogos. Tentei criar uma aula divertida, onde as pessoas interagissem, onde toda a gente estivesse sempre estimulada em ver aquilo que eu estava a transmitir. É importantíssimo eles saber quer as funções do responsável de segurança, quer outras funções, quer para qualquer problema que exista durante o jogo, saberem a quem recorrerem, saberem a quem recorrerem e que os possa ajudar a que o jogo decorra com a maior normalidade. É um bocado assim. Comecei pela Bíblia, no fundo do jogo, que é o regulamento das competições, em que já lá está explicado muito do que um diretor de segurança faz, e depois foi à parte prática, que penso que eles fizeram bastante perguntas e gostaram bastante, que às vezes não está escrito no regulamento das competições, mas que nós fazemos e que é importante no jogo. Esta formação é mais importante do que as pessoas às vezes possam imaginar. Esta formação vai trazer ao futebol uma coisa fantástica, que é a profissionalização, acima de tudo, daquilo que nós imaginamos que são as pessoas que vão trabalhar, mais do que os dirigentes, porque nós por vezes temos muita carolice no futebol ainda, em alguns clubes, e não temos massa crítica em termos de profissionais para trabalharem e saberem o que estão a fazer. Esta pós-graduação faz a diferença toda porque muna estas pessoas daquilo que é preciso para trabalhar em futebol. Olha, eu acho muito bem. Primeiro de tudo, para a gente estar sempre atualizados sobre as várias leis ou a várias organização que acontece no jogo. E sabemos que hoje em dia um jogo da Liga Profissional engloba muitas diretrizes, muitas normas, muitas regras a ser cumpridas. Quanto melhor as pessoas estiverem no futebol, na organização dos jogos, nas equipas, nos clubes, melhor vão estar preparadas, melhor vão ser os jogos, melhor vai ser a sua organização. E quem tem a ganhar com isso tudo é o futebol. O adepto, o jogador, o treinador, o diretor, quem está em casa sentado a ver o jogo também fica muito mais bem servido, digamos assim.